E assim ficou o nosso jardim aqui da calçada. Coloquei aqui a Ixora Rei. Essa planta eu adquiri já com esse propósito. Eu já tive uma dessa, mas aí tive que arrancar de onde ela estava, porque não estava dando certo, e aí ela não pegou. Então eu comprei essa para colocar no lugar, né? Ela ainda está aqui em processo de adaptação. Estou regando frequentemente, né? Tem que regar todo dia porque ela está murchando, né? E Ixora não costuma murchar assim não, né? Mas como ela está no processo de adaptação ainda, acaba sendo normal, né? Ela não fixou ainda as raízes na terra, então ela ainda está murchando com bastante facilidade. Mas creio que assim que ela se adaptar, ela vai ficar bem bonita aqui. Ela vai florir bastante. Essa é uma planta arbustiva, porém que se desenvolve bastante, ela cresce bastante e atinge aí 4, 5 metros tranquilamente. Lógico que eu vou manter ela sempre podada, eu quero que ela cresça e não ultrapasse 1 metro de altura, para não tapar a visão das plantas lá de dentro, mas vou deixar ela ficar bem cheinha aqui. Aqui eu coloquei o hibisco que eu comprei junto com a Ixora Rei, mostrei para vocês também, ó. Tá sem flor, tá sem nenhum botão, mas assim que ele se adaptar aqui também, creio que vai florir muito. Pega uma quantidade muito boa de sol aqui, então ele vai dar muito certo aqui também, com certeza. Aqui desse lado eu coloquei a Ruélia. A Ruélia eu fiz uma poda bem drástica, né? Porque eu arranquei e ela sentiu. Porém, ela é uma planta fácil de pegar, fácil de cultivar. Ela é fácil de se propagar por estaquia de caule. Eu já fiz bastante mudas dessa planta. Então, é uma planta que rapidamente vai se adaptar também nesse local, com certeza. Vai ficar bem bonita e ela vai florir bastante. Porque lá dentro ela pegava muito pouco sol, floria pouco. Mas aqui, com mais sol, ela vai florir muito. Ela é uma planta que a flor dura. Ela não dura nem um dia, né? Ela se abre e cai, né? Ela nem chega a murchar. Ela abre e cai no mesmo dia. Mas pegando uma quantidade grande de sol, todos os dias tem flores novas. Então, é uma planta que floresce em abundância. Aqui, ó, ficou uma distância grande de uma para outra, porque tem um cano aqui, né? Aí não tinha como eu chegar a azaleia mais para cá. Então, aqui ficou a azaleia branca. Tirei ela daquele local lá dentro, coloquei aqui. Ela nem sentiu. Essa aqui tinha poucas raízes ainda, né? Porque ela ainda tá pequena. Então, ela nem sentiu. Ela tá com botões aqui, ó, se formando. Olha, vai florir. Olha que gracinha. Vamos ver, né? Ela, com a luminosidade que pega aqui, pode ser... Aqui ela abortou, ó. Pode ser que as azaleias floresçam até, assim, ao longo do ano, né? A florada principal delas é na primavera. Aliás, no outono e inverno, essa é a azaleia arbustiva. Então, ela floresce no outono e inverno aqui. Então, com a luminosidade maior agora, pode ser que o ano inteiro ela esteja aí abrindo flores novas. Aqui eu coloquei a azaleia rosa, que estava com flores, mas ela estava com flor aqui, ó, né? Ela sentiu bastante quando eu tirei de lá, porque ela estava muito grande, tinha muitas raízes, então deu um pouquinho de trabalho para arrancar, mas ela já praticamente já está recuperada, não está mais murchando e não perdeu folhas. Eu fiz a poda em alguns galhos, ó, aqui onde estava florindo, é onde estavam os galhos maiores, passando para fora do canteiro. Então eu podei aqui também, ó, e fiquei feliz por não ter que fazer uma poda drástica, porque eu fiquei com receio que ela perdesse as folhas, mas não perdeu. Então, rapidamente ela vai aí estar adaptada. Ficou bem legal. As duas ficaram bem juntinhas aqui. Quando dá para diferenciar, né? Olha,
A rosa tem a folha mais larga, enquanto que a branca, a folha é bem estreitinha. Então dá para diferenciar bem as duas. Aqui eu coloquei a tumbérgia, podei drasticamente, né? E olha só, já está se recuperando. Olha as brotações, ó, brotinho aqui, ó, que gracinha, ó. Muito fácil o cultivo dessa planta também. Essa eu não ia tirar, olha os periquitos fazendo a festa. Essa aqui eu não ia tirar lá de onde, do local onde ela estava, mas resolvi de última hora tirar e colocar ela aqui na calçada também, porque creio que ela vai se desenvolver melhor e vai florir mais, né? Aqui, quanto mais sol, melhor, né? Para as plantas floríferas. E já está brotando, então já é aí o sinal da recuperação, né? Olha que gracinha. Cheio de brotinhos. E aqui eu coloquei a Barléria. Podei também drasticamente. E olha os brotos já saindo aqui, ó. É uma planta também que ela vai bem na meia sombra. Mostrei ela para vocês florida, né? Na meia sombra. Não é tanta flor, mas floresce. Agora, com certeza, ela vai florir muito mais. Ela tá, ó. Aqui tá quebrado, ó. Aqui tá quebrado. Aproveitar para tirar. Mas já tá, ó, brotinho saindo. Então, vai ficar bem bacana aqui, com certeza, essas plantas. Eu queria comprar outro hibisco, né? A minha intenção era comprar outro hibisco para colocar aqui, né? Mas aí eu vi a tumbérgia lá, falei, ah, vou tirar, né? Vou colocar a tumbérgia lá fora também. Então, coloquei a tumbérgia, mas ainda tô com vontade de comprar um hibisco. Porém, não cabe nem aqui e nem ali. Se não tivesse aquele cano lá, ó, daria para colocar a azaleia mais para lá, chegar todas elas mais para lá, ainda sobraria um espaço aqui. Mas não deu, mas eu acho que vai ficar bacana. Eu vou manter elas podadas a uma altura aí de 1 metro no máximo, para que elas não tampem, né, as outras lá de dentro. As de dentro eu vou deixar crescer, né, mas eu vou podar embaixo e deixar uma copinha mais alta. E essas daqui eu vou fazer o contrário, deixar mais baixo, para não tapar a visão. Agora, imagina esse canteiro todo formado, com as plantas todas já florindo. Eu acho que vai ficar incrível. Aqui a flor é lilás, aqui é azul, aqui é rosa, aqui é branca, aqui é lilás, aqui é amarela e aqui é vermelha. Vai dar um colorido incrível, com certeza. Aqui no centro eu coloquei o jasmim manga. Esse daqui é o rosa e a última folha vai cair, ó. Normal, outono e inverno, jasmim manga perde as folhas. Coloquei ele aqui. Esse jasmim só floriu uma vez, ele floriu aqui, ó. Floriu aqui, aí ele ramificou. Quando ele floresce, ele se ramifica. E aí nunca mais ele floriu. Vamos ver esse ano se ele vai florir. Coloquei ele aqui. Tá plantado diretamente no chão, né? Coloquei ali as sampátiens que estavam na bicicletinha, né? Estão feinhas porque lá na bicicletinha elas estavam muito sombreadas, né? Coloquei aqui, logo elas vão aí se recuperar. E a cravina também, que estava na bicicletinha, eu coloquei aqui. Por enquanto, sampátia anual, quando ela, né, acabar, ó, tá com botõezinhos, logo vai florir. Volta a florir. Quando ela acabar, eu vou tirar e provavelmente eu não vou plantar mais, né? Porque eu não quero que nada ofusque aquele canteiro, né? O jasmim manga, ele vai crescer, uma árvore vai crescer, vai ficar alto e ele não vai ofuscar aquelas plantas. Mas aqui eu vou deixar só ele mesmo e vou deixar a grama crescer. A cravina também, com o tempo ela fica feia, é necessário fazer o replante. Então, ela vai ficar aí enquanto
enquanto ela durar. Depois que for para replantar, eu tiro, planto em outro local. E aí ficou assim essa parte aqui do canteiro. Aqui, ó, eu coloquei o Liriops, que estava lá na jardineira do outro lado, né, que eu já mostrei para vocês, né, as mudanças que eu fiz lá. Coloquei aqui o Liriops para fazer a forração no pé da lixeira. Aí ali ficou, no geral, ficou assim, bem bacana. Aqui na rampinha eu coloquei a grama, igual eu fiz do lado de lá, né? Quando ela pegar, vai preencher aqui, vai ficar bem legal. E aqui, ó, deixa eu mostrar aqui. Essa parte não tem nada a ver lá com o canteiro, mas a Érica, né, a falsa Érica branca, que tava na bicicletinha, eu coloquei aqui no pezinho da pata de vaca, ficou escondidinha, mas eu coloquei porque lá, naquele canteiro de lá, ó, eu tenho a outra pata de vaca e tenho uma falsa Érica lá, né, a rosa, falsa Érica rosa. Ela nasceu lá e por lá mesmo ela ficou. Então eu coloquei a branca aqui para fazer, né, a composição dos dois lados iguais. Tenho de dar uma manutenção nesse canteiro, porque já tá cheio de praguinha nascendo, ó. Mas depois eu faço. O que eu queria mostrar para vocês era essa modificação aqui, que eu achei que ficou bem bacana. E eu vou atualizando para vocês, de acordo as plantas forem se desenvolvendo, começando aí a florir. Plantio simples, cavei o buraco, peguei as mudas, não fiz adubação. Quando eu fizer adubação, eu mostro também para vocês. Espero que tenham gostado de me acompanhar até aqui. Se gostou do vídeo, deixa aí seu like. Se não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Lembrando que todos os dias, às 18 horas, tem vídeo novo no canal e eu espero por você. Até lá!